esse é o resumo semanal da novela História de Amor. E se você gosta da novela, se inscreva no canal e ative o sininho. Vamos ao vídeo. Segunda-feira, Zuleika diz para Mariana que a Neuza é sua assistente pessoal e é sua governanta, deixando Mariana furiosa. E a Zuleika leva Neuza para fazer compras. Paula passa mal e o Assunção é homenageado com uma prova de remo com seu nome. Helena e Carlos, felizes, passam a noite juntos. Joyce leva Alice passear no calçadão e o Caio vê a Joyce e Alice. Terça-feira, Joyce tenta esconder Alice do Caio. Caio e Joyce brigam feio. Carlos explica para Zuleika que a Paula passou dos limites. Zuleika concorda com o Carlos e diz que a Paula decidiu fazer uma longa viagem, além de se separar de fato do Carlos. Zuleika diz para o Carlos que pretende sair da clínica para trabalhar com a Silvana. Neuza vai à agência da Silvana buscar um relatório para Zuleika. E na agência todos ficam surpresos ao ver a Neuza toda chique. Zuleika conta para Paula que decidiu acompanhar os grupos de turistas. Carlos revela a Helena as suas intenções em morar com a Helena, em casarem. E a Joyce briga com a Helena e deixa claro que ela quer morar sozinha na casa dela, porque aquele apartamento é só dela. E a Joyce acaba ficando resfriada e a Helena acaba cuidando da Joyce. Paula vai na casa do Carlos. Quarta-feira, Paula tranquiliza o Carlos e diz que só foi na casa dele para decidir dar um fim no relacionamento dos dois. Paula diz para o Carlos que vai procurar um emprego e não quer mais depender da mesada dele. Olga diz para o Bruno que acha que ele e a Joyce ainda terão outra chance. Paula beija o Carlos antes de ir embora. Paula liga para Yara e diz que o relacionamento dela com o Carlos acabou de vez. Sheila ouve a ligação e fica feliz da vida. Sheila aparece na casa da Paula para rir da cara dela. Quinta-feira, Paula fica revoltada com a atitude da Sheila. Ana e Yara tentam tirar a Sheila de cima da Paula. Sheila e Paula brigam feio e a Sheila ameaça a Ana com uma faca. Xavier grita com os vizinhos para todos irem ver o carro que ele acabou de comprar. Marta fica furiosa. Helena vai ao médico com a Marta e fica preocupada. Marta está com medo de estar doente de novo. Fabrício examina Marta e diz que ela está ótima. Renato convida a Mariana e a Maristela para irem para Marrocos com ele. Yara conta para o Carlos e para o Daniel o que a Sheila fez na casa da Paula. Joyce está dormindo do lado do bercinho e se assusta ao acordar, e a Sheila está lá inclinada no berço olhando a Alice. Joyce fica super assustada. Sexta-feira, Joyce, apavorada com a presença da Sheila, levanta rapidamente e pega Alice no colo para ver se Alice está bem. Sheila pede desculpas por ter assustado a Joyce. Assunção recebe a visita de uns amigos e a Sheila pega Alice no colo. E a Joyce continua assustada. Sheila brinca com a Joyce, dizendo que vai roubar Alice para ela. Neuza convida Zuleika e Rômulo para serem padrinhos de casamento. Joyce diz para Helena que a partir daquele momento, a porta da casa dela nunca mais ficará aberta, que sempre tem que estar trancada. Carlos diz para Sheila que a Sheila não está bem
E a Sheila diz para o Carlos que não quer mais viver do passado. Carlos diz para a Sheila que não quer mais a Sheila trabalhando na clínica. Sheila fica furiosa. Sábado. Sheila queima todos os objetos pessoais do Carlos que ainda estavam no apartamento dela. E Carlos, Helena e Joyce falam sobre o comportamento da Sheila enquanto a Sheila queima todas as roupas do Carlos que estavam na casa dela na praia. Helena fica com pena de ver a Joyce sozinha. Neuza e Mendonça começam os preparativos do casamento. Joyce leva Alice passear na praia. Helena lembra do dia em que foi na casa da Sheila e a Sheila mostrou as fotos dela com Carlos. Helena desconfia e vai na casa da Sheila para conversar com ela. E esse foi o resumo semanal da novela. O que vocês estão achando, hein, gente? A novela está pegando fogo. Escreva nos comentários qual é o seu personagem favorito. Muito obrigada e fiquem com Deus.